Oi, meus amores, tia Dai aqui. Vamos pintar a ansiedade, o personagem do desenho animado Divertidamente da Disney com a tia Dai. Pessoal, acabando de assistir a Ansiedade, corre lá no canal para vocês assistirem os outros personagens, tá bom? A tia Dai fez todos. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês e até o próximo vídeo. Tchau!